Fala galera, mais um vídeo pra fazer veredito no canal e hoje fazer a crítica da segunda temporada de 12 Monkeys. 12 macacos pra ser melhor, né? Meu português é muito melhor que meu inglês, com certeza. Essa segunda temporada, ela foi sensacional, ela foi maravilhosa, sabe? A evolução da primeira... Eu já gostei, eu já amei a primeira, mas essa segunda foi a temporada das mulheres. Os personagens femininos dominaram a série e foram as verdadeiras donas de 12 macacos. Quero falar pra você que ainda está assistindo a primeira temporada, vai ter spoilers, porque o que eu vou dizer aqui, dando o veredito da segunda, vai entregar, né, a sessão finale da primeira temporada. Se você não curte o spoiler antes da hora, marca pra assistir depois e depois volta aqui. Pra você que não conhece, né, 12 Macacos é a versão, né, da televisão, do canal Syfy lá nos Estados Unidos, do filme de 1996, né? Teve Bruce Willis, que teve Brad Pitt, que teve a poderosíssima, opa, até me embolei aqui com a poderosíssima, Madeleine Stowe. Eu quero falar uma coisa pra vocês, ela estará em um episódio dessa segunda temporada. Então assim, se você ainda não viu a segunda temporada, a poderosa Madeleine, lá de Revenge, né, que ela fez Revenge, era poderosíssima, ela tá e também está nesse estilo, né, pousuda que ela tem, maravilhosa, cara, e eu adorei a participação dela nessa segunda temporada e espero que ela esteja de volta na terceira e torço muito para que isso aconteça. Nessa segunda temporada, como eu disse, como as personagens femininos foram um grande trunfo, né? A doutora, ela tá de volta, né? Que é a doutora Cassandra Hyland, que é interpretada pela Amanda Shu. O que que acontece? No final da primeira temporada, a gente vê que ela, né, parecia que estava morta, mas consegue, né, toca lá e ela vai para o futuro e vira uma verdadeira B10, né, ela começa a treinar, ela começa a ter noções e começa também a fazer viagens no tempo. Então assim, o personagem dela, a evolução do primeiro, na primeira temporada ela teve a surpresa, ela era uma doutora, né, casada com um cara envolvido com política e descobriu e ajudou, né, o James Cullen, né, que é interpretado pelo Aaron Stafford. O James Cullen, né, que é o mesmo personagem do Bruce Willis do filme. Então, para você que não sabe, para fazer essa conexão, né, na série, o personagem do James Cullen é o Aaron Stafford, e rola um clima entre os dois desde a primeira temporada. Só que na primeira temporada, ele era o protagonista. Nessa segunda, eu não tenho dúvida nenhuma que a grande protagonista foi a Cassandra, sabe? O personagem dela cresceu, e cresceu demais. Ela fez as viagens no tempo, muitas das coisas ela foi com ele, né, para viajar no tempo para solucionar. Então, assim, ela ganha tempo em tela, ela ganha peso na série, olha, e foi, acho que foi o maior acerto, não foi o maior, vou falar qual foi o maior acerto dessa temporada, sabe quem foi? Foi muito, mas muito tempo em tela da linda, da maravilhosa Jennifer Gomes, que é interpretada pela Emily Hampshire. Pra quem não sabe, né, esse personagem da Jennifer, né, é a versão feminina do personagem do Brad Pitt no filme. Na primeira temporada, ela já é... Ela, pra mim, foi a melhor coisa da primeira temporada, sabe? Eu gostei muito. O personagem do Cole era maneiro, mas a Jennifer, sempre que aparecia, cara, era maravilhoso. Os produtores entenderam isso, os roteiristas entenderam isso, né? Tem o bufo, tem a internet hoje, é muito boa pra essas coisas. As pessoas passaram a mala, passaram a gostar muito do personagem dela. O que que eles fizeram? Colocaram ela em tela, mas colocou muitas das vezes... com vários, sabe, vários plots, ela não teve só um plot, por a série, né, ter esse lance da viagem no tempo, de viagem, então os plots se criam novos de uma hora pra outra, e todos os plots dela foram maravilhosos, no futuro, no presente, e eu quero dizer uma coisa pra você, ela tem alguns momentos, né, do tempo, e tem um que você não vai acreditar onde ela foi parar, e assim, ela cresceu também muito o personagem dela, mas não é tanto que o personagem era bom, mas cresce em presença de tela e torna, sabe, muito mais saboroso assistir, então é por isso que quando eu disse no início que essa segunda temporada ela foi sensacional. Como eu disse, foi a temporada das mulheres, outra que cresceu muito, né, essa cresceu demais, foi a Katharina Jones, que é a doutora, né, que é a que inventou a máquina do tempo lá, junto com o seu esposo, que é tipo a líder, né, do Cole, que é interpretada pela Bárbara Sukowa. E o que acontece? O personagem dela é meio que a comandante, né, dessas viagens do tempo, que comanda o Cole e tal. E ele é muito certinho, ele é muito centrado e teve essa pegada na primeira temporada. Nessa segunda começa. Porém, na reta final da temporada, o personagem dela tem um crescimento tão legal, tão bom, que você ficou... A gente fica surpreendido, eu fiquei, pelo caminho que fizeram com ele, principalmente assim... perto da sessão final, sabe? Os três últimos episódios, é grandioso, assim, é grandioso o momento dela na tela, como é grande, assim, como cresce.
Tudo isso pra falar isso. Como cresce o personagem dela na série. E isso é muito legal. Então, como eu disse, essa segunda temporada, ela foi, né, a temporada das mulheres, sem dúvida nenhuma. Você me pergunta, Henrique, você entendeu as coisas que aconteceram, né, em 12 Macacos? Entendi mais ou menos, assim, cara, porque também não é obrigado a entender tudo. Aí você se pergunta, mas Henrique, você disse que a temporada foi maravilhosa e sensacional e não entendeu tudo? Cara, é viagem no tempo. Essas coisas, não, sei lá, dizem que não acontece. Será que acontece? É efeito borboleta, né? Butterfly effect, né? Ó, meu inglês, ó. Mas assim, cara, muita coisa deu pra entender. Essa temporada, ela tá trabalhando em cima da ideia dos primordiais. Quem são os primordiais? São pessoas como a Jennifer, sabe? Que muitas pessoas acham, no mundo que nós vivemos, achamos que elas são loucas, sabe? Psicodélicas, psicopatas, mas na realidade elas têm poderes paranormais de ver o futuro, de ver o passado. E essa segunda temporada trabalhou sobre isso. Além, né, do Cole e da Cassandra fazendo as viagens no tempo, essa temporada, eu não lembro se a primeira teve isso. Teve o personagem chamado a Testemunha, só que a gente descobre quem realmente é a Testemunha nessa segunda temporada e como ela comanda. E ele tem vários seguidores, e esses seguidores voltam no tempo para caçar os primordiais, pois a morte desses primordiais, né, causa um colapso no tempo. Tipo, ele não acaba com o mundo, na verdade ele acaba com o espaço-tempo. Então, assim, é muito legal essa ideia, sabe? Como vai trabalhando e como eles vão resolvendo, como vão encontrando outros primordiais, né? Pessoas igual a Jennifer. Então, assim, essa segunda temporada tem essa pegada legal de descobrimento, de efeito butterfly, né? Que você pisar na borboleta e as coisas vão acontecendo. E eu só entendi, assim, quando eu falo não entendi muita coisa, quando acaba um episódio, você fica assim, caraca, é isso mesmo? Como assim? Porém, conforme vai andando, você entende, sim. Eu brinquei aqui, eu entendi a maioria das coisas. Quase tudo eu entendi. É claro que eu vou lendo também as teorias na internet, você acaba entendendo muito mais, sabe? Então, assim, esse trabalho de viagem no tempo é muito legal, cara. E assim, eu sempre fico com a pergunta, será que as coisas não iriam acontecer da mesma forma? Só que nessa segunda temporada eles dão outra resposta. Tem um episódio que o tempo trabalha contra eles, que é maravilhoso, sabe? Eu não vou falar aqui pra dar spoiler, mas se você viu, você sabe qual é o episódio que eu estou falando. E, cara, foi sensacional essa ideia, tá? Precisa de todo mundo. A Jennifer tá maravilhosa nesse episódio. E olha, muito bom. Quero destacar dois personagens. O Hansen tá de volta nessa segunda temporada, né? Que é o amigo, né, do Cole, né, que é interpretado pelo Kirk Acevedo. E assim, a gente entende muito mais porque as decisões que ele tomou na primeira temporada. E nessa segunda temporada, eu vejo que na internet muitas pessoas reclamam dele, dizem que o personagem é chato, que é malo. Ele toma as decisões erradas, toma, mas eu entendo as decisões erradas dele. E eu gosto desse estilo de personagem que ele faz, sabe? Que é um personagem, enquanto todo mundo quer salvar o mundo, ele quer salvar a sua própria pele, salvar as pessoas que ele ama. Ele não tá nem aí importando se o mundo vai acabar, ele quer salvar as pessoas que ele ama. Cara, isso é legal, tem que ter esse contraponto, e é um contraponto muito bom. O outro personagem, que é um personagem que foi surpreendente nessa segunda temporada, é o personagem do Deacon, né, que é interpretado pelo Todd Stawink. O que acontece com o Deacon? É Deacon, né? Vou falar Deacon. O Deacon, ele é um mercenário de guerra, ele é um vilão. Ele é um vilão muito da primeira temporada no futuro. Só que nessa segunda temporada, ele tá muito engraçado, cara. Assim, ele se junta, ele cria uma paixão, não vou falar aqui, e ele se torna muito engraçado. Em alguns momentos, tem alívio cômicos maravilhosos da parte dele. Principalmente numa cena que ele tá bêbado. Quando você vê, você vai rir. Se você já viu, você lembra a cena que eu estou falando aqui. Então, assim, essa segunda temporada, ela ainda foi melhor que a primeira. Eu gostei muito da primeira. Eu dou as notas dos episódios no site chamado Banco de Séries. Eu dei as minhas notas da primeira, já foi altíssima. E sem pilha nenhuma, todos os episódios dessa segunda temporada foram nota 10, né? Porque em cinema eu trabalho com a nota de 0 a 5. Lá eu trabalho com a nota de 0 a 10. Foi nota 10. Eu gostei demais da segunda temporada. Já está renovada para a terceira, e é muito provável que a terceira seja a última, até porque o Sci-Fi, né, que é o canal de ficção científica lá nos Estados Unidos, eles não fazem séries muito grandes. Então, assim, essa segunda temporada, o penúltimo episódio, era meio que já dava uma solução e dava a entender que se a série terminasse, eles teriam um final. Porém, como vai ter a terceira teve um gancho interessantíssimo, assim, e eu tô na expectativa, pois eu quero ver. A primeira temporada tá na Netflix e daqui a pouco deve chegar a segunda, porque as séries Sci-Fi dos Estados Unidos chegam muito rápido aqui na Netflix. Acho que eu falei tudo. Se eu não falei tudo, comenta aqui.
Tá? E você, já assistiu 12 Macacos? 12 Monkeys? Não assistiu? Viu a segunda temporada e adorou? Comenta aqui no vídeo, curta o vídeo, compartilha o vídeo, puxa minha orelha se eu falei besteira aqui, me corrija. É muito pouco tempo para falar de uma temporada tão maravilhosa, mas acho que eu toquei nos principais assuntos, que é os primordiais, que é a viagem no tempo e que é a presença dessa testemunha, que é o grande vilão da série. E com certeza a segunda temporada foi a temporada das mulheres de 12 Macacos. Siga minhas redes sociais e se inscreva no canal, porque vai ter veredito de muita série aqui ainda, tá? Eu ainda tô fazendo as primeiras impressões da Sam Cecil, mas começou, né, a San Diego Comic Con, e daqui a pouco vai vir Fall Cecil e também vai ter primeiras impressões de todas as séries aqui. Ai, muita coisa. Um grande abraço e até o próximo vídeo, galera.